Hoje é domingo, hein, pessoal? Então, dá pra andar pela faixa de ônibus. Na área, 109.090 quilômetros. Como vocês observaram nos últimos vídeos aí, estou andando um pouquinho mais com ele. Vou pegar daqui a pouco um trechinho de estrada pra gente, ó, pra gente mostrar como é que ele se comporta. Opa! Aí é sacanagem. Remendo do asfalto. Como é que ele se comporta aí na chuva com esses pneus já há mais de meia vida, né? Lembrando que o primeiro par foi trocado aos 55 mil e o segundo par já rodou mais 54 mil, quase 55 mil de novo. Vamos deixar entrar. Vamos deixar entrar. Fazer essa gentileza. E vamos de HB. Eu gosto dessa cabine dele aqui, aconchegante, ar-condicionado gelando. Se bem que eu acho que está direcionando para a câmera. O ar-condicionado está virado para a câmera. A quantidade de buracos dessa rua aqui é impressionante. Para quem é do canal sabe que estou habituado a rodar para cá. O último tanque dele de etanol está fazendo 9 km por litro. Lembrando que pegamos um circuito rodoviário, né? Tanque de etanol. Multimídia que foi colocado aí, me perguntaram também se está apresentando algum problema esse multimídia da Pioneer. Não, está tudo funcionando bem. Eu nem uso o controle dele ali, eu até esqueço que tem um controle, mas está funcionando super bem e o carro está bom de uma forma geral, mesmo no alto dos seus 110 mil quilômetros, né? Ele já passou pela revisão dos 120, levando em consideração o tempo, né? Já trocou o que tem que ser trocado na revisão dos 120 mil quilômetros. Vamos pegar um trechinho de estrada ali, só até Diadema, e vamos deixar um documento lá e voltar rapidinho. Hoje é um domingo. Radarzinha. E vamos nessa. Ó, 60 km por hora. 70. O HB20 dessa geração tem o hábito, você tem a sensação de escutar bastante a água nas caixas de roda, tá? Qualquer pocinha que você tem parece que você tá pegando uma poça grande. No começo, quando você anda no carro as primeiras vezes, você acha estranho, depois você se acostuma. Mas no começo era bem estranho, porque quando eu comprei esse HB20 eu andava em outros carros também. Então parecia que com ele estava faltando algum acabamento das caixas de roda, mas não é, é assim que funciona mesmo. Ó, oh, queridíssimo Zoe aí, ó. Faz tempo que não vimos um desse por aqui. Muito bonito esse carro, hein? Vou até virar pra cá. Vou deixar pra cá pra gente ver o Zoe. Vamos ver como é que tá a câmera aí. Que esse já viu, né? Vamos colocar na... Vamos ver se vai funcionar. Nossa, esse Zoe acho que já sofreu uma colisão traseira. Para-choque, os faróis estão tudo diferentes. Com certeza já sofreu uma colisão traseira. Não tinha visto nenhum Zoe batido e recuperado, né? Vambora.
um trechinho da rodovia dos imigrantes. Vamos nessa. Nossa, ainda bem que não caiu. Olha o barulho. Alta sensibilidade dessa câmera. Tic-tac. Dele não é tão direto. Aliás, todo o HB20 dessa época não tinha direção tão direta como deveria. Reportado à frente. Esqueci que essa câmera nos túneis ela fica completamente perdida, mas agora voltou aí. Vamos nessa. Passei o radarzinho. Sem dar seta, tudo bem que tá entrando devagar, né? Mas pegando uma alça de acesso. Saindo de uma alça de acesso, tipo, ó, olha aqui, ó. É isso que eu lembro do pessoal falando, os domingueiros. Não tinha uma... Ó, é hoje. E o cara sai de uma via lateral, entra numa rua de trânsito mais rápido e nada de dar seta, né? De água, lombadinha e vamos nessa. Vamos rapidinho lá. Não dá pra. Lembrando que o HB não tem controle de tração e estabilidade, né? Só tem freios ABS com EBD. Os pneus não estão os melhores do mundo. Então nós vamos manter uma velocidade reduzida aqui, ó. Bonito, né?
Tá chuvoso, mas tá bonito. Tô 90 km por hora. Aqui ainda estamos no comecinho da rodovia dos imigrantes. O ar-condicionado deve estar indo aí na câmera. Radar reportado à frente. Deve estar indo aí na câmera. Espero que não. Radar a 70 km por hora. Limpador traseiro. Quarta marcha mesmo. E vamos de rodovia dos imigrantes. A velocidade aqui na rodovia é de 120 km por hora. Faz uma ressonânciazinha que a 120 não faz. Neblina. Mais um pouco de HB para vocês. Espero que tenham curtido. Se inscrevam, deixem o like, compartilhem este vídeo. Até nossos próximos capítulos e nossas próximas histórias. Fui.
Fui.